vocês no vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu vou fazer a minha rotina capilar atualizada. Eu vou mostrar aqui a vocês, né, da lavagem até a minha finalização. Então, assim, vai ser bem completa, tá? E aí eu vou mostrar tudo a vocês, como eu tô fazendo, né, pra lavar meu cabelo, pra cuidar do meu cabelo. Então, bora lá! Mas antes de iniciar o vídeo, não esquece de deixar o like, tá? Compartilha com geral esse vídeo, se inscreva no meu canal e ativa o sininho pra ficar ligado nos próximos vídeos e me siga no Instagram, tá passando aqui embaixo, beleza? Bora deixar de enrolação e bora logo para esse vídeo. Eu já fiz aqui uma rotina, né, utilizando somente a escala, mas hoje eu vou fazer como eu tô fazendo atualmente. Então, a primeira coisa que eu tô fazendo é o pré-shampoo, que eu mostrei no meu Instagram, que tem até um destaque do que é e como eu faço. Então, eu misturei aqui o creme de hidratação e o escolhido da vez foi o creme de hidratação da Novex, super babosão. E eu misturei com o óleo de rícino. E aí eu coloquei aqui, né, vocês viram, nesse pratozinho que eu boto o meu creme pra fazer hidratação e tudo mais. E aí eu tô misturando e agora eu vou aplicar no cabelo assim mesmo. Então eu vou soltar ele aqui, ó. Ó como ele tá volumoso. E aí eu vou dividir no meio. E aí eu vou prender essa parte daqui e vou começar com esse lado daqui. Já vou pegar aqui um pouquinho de produto e vou passando nas pontas primeiramente. E aí eu vou subindo. Pegar mais outra quantidade, ó. E vou passando nas pontas. E vou subindo. Vou aqui passar por debaixo do cabelo, ó. Porque como ele tá seco, minha gente, e também tá, não tá desembaraçado, fica um pouco complicado, né, pra aplicar. Mas a pessoa vai aplicando assim, ó, penteando ele, dando massagem, pra realmente fixar no cabelo, né? E esse processo, como eu já disse, né, é chamado de pré-shampoo, porque a gente aplica o creme de pentear ou o creme de hidratação antes da lavagem. E isso vai estar preparando o cabelo, né, pra receber o shampoo, pra receber o condicionador, pra dar um acabamento melhor no que a gente vai aplicar no nosso cabelo. Então, assim, é super recomendado, sabe? E o cabelo realmente fica bem diferente logo quando a gente aplica, logo quando a gente lava. Sai realmente um outro cabelo. Pronto, minha gente, esse dado aqui já tá com uma quantidade boa de produto. E agora eu vou aplicar o que sobrou, ó. Que sobrou isso aqui nesse lado aqui do cabelo, né? Que tá faltando. Então eu vou prender aqui e vou fazer o outro lado. Vou pegar a mesma quantidade, né? E vou passando da mecha até a raiz. Vou fazer o mesmo processo que eu fiz do outro lado. Só que vai ser nesse lado aqui pra finalizar, pra fazer esse pré-shampoo. Apliquei aqui todo o produto, né, desse lado daqui. E agora eu vou deixar agindo meu cabelo por 10 minutinhos. E quando der esse tempo, eu vou tirar o produto do meu cabelo, né, e já vou iniciar a lavagem. Então eu já vou aparecer, né, com vocês no chuveiro, no banheiro. E aí vai começar toda a lavagem direitinho e tudo mais. Prendi ele aqui, ó, fiz esse coquezinho, não muito trabalhado. E vou deixar o tempo que eu disse a vocês, né, que são 10 minutinhos. E aí, vou partir para o chuveiro para tirar esse creme e começar a lavagem. Então, bora lá. Pronto, minha gente, passou os 10 minutinhos, né, agindo no meu cabelo. E agora eu vou tirar todo o creme e já vou logo aplicando o shampoo. O condicionador e o shampoo vai ser da escala milho de milho, tá? E como eu disse, vou remover o creme e vou aplicar esse shampoo aqui da escala milho de milho. Todo o produto do cabelo, tá, minha gente? Não deixei nem um pouquinho. E agora eu vou vir aqui com um shampoo e vou aplicar a quantidade, né, pra lavar meu cabelo. E eu só vou aplicando, ó, na raiz do cabelo, tá? Vou fazendo essa massagem aqui com os dedos. Aí, ó, raiz aqui embaixo também. Só lavando o couro cabeludo, tá?
Depois de você ter esfregado bem, você tira o shampoo, que aí vai lavar as pontas, né? Que vai descer o produto para as pontas, sem agredir tanto seu cabelo. E vou passar novamente o shampoo, né? Vou fazer duas lavagens no cabelo, para realmente tirar toda a sujeira do cabelo. Lavei pela segunda vez e vou tirar novamente. Agora chegou a parte de aplicar o condicionador. E é nessa parte, minha gente, que eu penteio o meu cabelo. Coloco aqui uma pequena quantidade do condicionador e aplico primeiro nas pontas. Aplico aqui, ó, no meio para as pontas. E depois, com o restinho, eu boto um pouquinho na raiz. Aí eu pego essa escova aqui, ó, preta, que é o que eu gosto de pentear o meu cabelo. Meu cabelo já tá no meio, né? Porque é a divisão dele, que eu tô usando ultimamente. E eu vou pentear primeiro esse lado daqui, ó, que tá solto. E depois eu vou pro outro. Aí, pra pentear corretamente, você começa das pontas, vai pro meio e depois vai pra raiz. Pra não quebrar tanto o seu cabelo. E como a gente fez o pré-shampoo, o cabelo fica com muita mais facilidade de desembaraçar. Não fica com tanto nó, não tem aquela dificuldade que a gente sempre fica, sabe? Quem tem cabelo cacheado sabe. Então, melhora quase 100% o desembaraço. Por isso que eu tô amando fazer o pré-shampoo, minha gente. Porque isso ajuda demais o cabelo. Olha aí, menos de 5 minutos, minha gente. Eu acho que até menos de 3 minutos eu desembaracei já esse lado, né? O tamanho do meu cabelo ajuda, né, nisso também. Mas o pré-shampoo também ajuda bastante. Agora eu vou partir pro outro lado, né? Já que eu desembaracei o outro. E aí eu prendo também para não misturar com o que não está desembaraçado. Olha aí, eu já penteei já esse lado, minha gente. A mesma coisa, bem rapidinho. E o toque dos fios fica bem macio, minha gente. Sério. O pré-shampoo facilita muito. Eu recomendo muito que vocês façam, né, um pré-shampoo no cabelo de vocês. Pode ser com creme de pentear, pode ser com hidratação, creme de nutrição, reconstrução. O que você tiver aí, você pode colocar e fazer antes de lavar o seu cabelo. E aí eu vou soltando o cabelo, ó, com os dedos, penteando, né, novamente com os dedos, para o cabelo se misturar com o outro lado, né, para não ficar tão desmarcado. E agora que eu desembaracei com os dedos também, né, para dar mais certeza, eu venho e tiro o creme do condicionador. Tirei bem o condicionador, né? E finalizo assim, né, a minha lavagem do cabelo. Vou tirando o excesso de água, né? Porque agora eu vou partir para a finalização no meu cabelo, lá no meu quarto, novamente. Então, bora lá. Tô de volta com o cabelo lavado, né? Já molhado aqui, já tá quase um pouco seco. E agora, pra finalizar ele, eu vou utilizar esse creme aqui da Novex também, super babosão, que é o creme de pentear. Sendo que, minha gente, eu vou utilizar uma finalização diferente, né? Que eu vou testar pela primeira vez e que, com certeza, já saiu, né? Soltei antes desse vídeo. Então, se você quer saber qual foi a finalização que eu fiz nova no meu cabelo, clica aqui no card ou na descrição do vídeo, tá? Porque aí você vai ser direcionado para o vídeo. Depois que acabar esse, você vê a finalização, beleza? Como eu já vou gravar esse vídeo à parte, eu não vou mostrar aqui a finalização, mas a minha finalização, que eu sempre uso, é bem simples, minha gente. Eu só divido meu cabelo e vou fazendo fitagem e vou amassando. Pronto, só isso. E vou utilizando o creme, né, mecha por mecha. E é isso, minha gente. Vou aqui fazer a finalização à parte. E pra não dar nenhum spoiler, né, minha gente, eu só vou aparecer aqui com o meu cabelo já seco, já com a finalização já feita, já com o meu cabelo seco, já com todo o jeito que o meu cabelo vai ficar, né, com a finalização, que vocês vão ver depois do vídeo, porque eu não quero dar spoiler do que você vai ver no outro vídeo da finalização, né? Então, no passo de mágica, eu vou aqui aparecer toda pronta pra vocês. Então, um, dois, três e foi! Olha o resultado desse cabelo, minha gente, com a finalização que eu disse a vocês que eu testei, né? Minha gente, tá aprovada, tá? Eu tô aqui no meu segundo day after e olha isso. Eu não consegui mostrar no dia que eu fiz a finalização, porque eu fiquei 24 horas, né, com essa finalização,
para que o resultado fosse esse daqui, ó. E se você quiser saber o que foi que eu fiz no meu cabelo, clica aqui no card ou na descrição do vídeo que vai estar o link do vídeo para você assistir, tá? Mas é isso, ó. Ainda tá com uns cachinhos, tá vendo? Um pouco, pelo menos. Tem alguns que já saiu, ó, tá vendo? Não segurou tanto. Mas tá aqui, né? O cabelo finalizado do jeito que eu mostrei. Do jeito que eu mostrei no vídeo que eu fiz, né? De finalização. Não aqui, porque eu disse, né? O motivo. Mas essa foi a minha rotina capilar que eu fiz com vocês. Junto com vocês. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like, tá? Compartilhar com geral esse vídeo. Se inscreva no meu canal e ative o sininho pra ficar nos próximos vídeos. E me siga no Instagram, tá passando aqui embaixo, beleza? Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!